Bom dia. Que bom estarmos celebrando a Semana Nacional da OASI. Que bom podermos nos reunir como uma grande família que somos através da fé em Jesus Cristo. Todos os anos, a Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil propõe um tema do ano para reflexão em nível nacional. Neste ano, o tema é Amar a Deus e as Pessoas. E seu lema bíblico, conforme 1 João 3,18, diz: Não amemos de palavra, nem de boca para fora, mas de fato e de verdade. Queremos, nesta celebração, refletir sobre este amor que nos convoca à prática no dia a dia, através de ações de bondade, paz, esperança, humildade e fé. Esse é o amor de Deus que nos concede e nos oferece através do sacrifício de Cristo na cruz. Amor que é sublime, que não é egoísta, que não se mede. Amor que nos tira de nossa zona de conforto e nos lança lá, nos lugares onde os nossos irmãos necessitam de nossas orações, ações e cuidado. Desejo uma abençoada celebração a todos nós. Sejamos muito bem acolhidos, na paz e no amor de Deus. Amém. Convido vocês todos a cantarem conosco o hino de número 5. Thank you.
Coloquemo-nos em pé. Nos reunimos aqui nesta celebração da Semana Nacional da OASI em nome e na presença do Trino Deus, em nome do Pai, Criador e Mantenedor da vida, em nome do Filho, Jesus Cristo, que veio a este mundo para nos trazer vida em abundância, e em nome do Espírito Santo, Santificador, que nos anima e nos move a vivermos em fraterna comunhão. Amém. Podem sentar. A presença de Deus nos proporciona alegria. Ele está conosco em todos os momentos, por isso nós temos a liberdade de abrirmos nosso coração neste culto em que o Deus da vida vem ao nosso encontro. Por isso, convido para que nos prostremos diante dele, reconhecendo nossas falhas, fraquezas e limitações, e supliquemos o seu perdão, confiantes em sua graça e misericórdia. A cada pedido de perdão, cantemos. Senhor, perdão, perdão, Senhor, perdão. Bondoso Deus, chegamos à tua presença como pessoas humildes e pecadoras, para confessar-te que falhamos diante da tua palavra. Dessa forma, reconhecemos que não conseguimos praticá-la segundo tua vontade, que caímos em tentação quando nossa fé é abalada e quando nos sentimos vazios e desorientados. Cantemos. Perdão, Senhor. Querido Deus, cometemos injustiças contra nosso próximo, por isso, perdoa-nos por colocarmos nossos irmãos e irmãs de lado, motivados muitas vezes por nossas indiferenças e preconceitos. Mostra-nos o teu caminho e direciona nossas atitudes, pois reconhecemos nossa ingratidão e falta de amor para com o próximo e com toda a tua criação. Cantemos. Perdão, Senhor, perdão, perdão, Senhor, perdão. Perdoa-nos porque muitas vezes, embora gratos pela fartura que nos concedes, não conseguimos ver a necessidade do irmão e da irmã e compartilhar com eles. Perdoa-nos porque as nossas mãos andam fechadas e temos dificuldades em repartir. Senhor, concede-nos o teu perdão, ajuda-nos a perceber os nossos erros e deles nos arrepender, para que andemos em vida nova com Jesus Cristo. Cantemos. A palavra bíblica diz, porque pela graça sois salvos, mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus. Efésios 2:8. Estas palavras querem nos assegurar que através da fé e do sincero arrependimento, Deus nos perdoa de nossos pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pensemos em tudo que o amor a Deus e ao próximo trouxeram como belos sinais de esperança. Por tudo isso, saibamos que a decisão de amar, cuidar e preservar está em nossos corações. Sendo assim, elevemos a Deus um clamor pelas dores e sofrimentos no mundo. Imploremos a Deus, apressa-te com tua salvação. Por isso, clamemos ao Senhor, implorando por piedade, cantando. Podem sentar. Oh,
paixão. Oremos. Peço à comunidade que se ponha em pé. Querido e bondoso Deus, estamos na tua presença para agradecer-te pela dádiva da vida com a qual nos presenteastes diariamente. Permite, Senhor, que saibamos viver conforme a tua vontade e segundo os teus ensinamentos. Queremos que o teu espírito de sabedoria ilumine nossa mente e coração para ouvir tua palavra e vivê-la. Acolhe nossos clamores, revela a tua compaixão e dá-nos orientação pela tua palavra, para que, movidos pelo amor, sejamos pessoas que ofertam nosso tempo, nossos dons e nossos bens. A palavra de Deus é viva e eficaz, e quer estar presente em nossos corações. Preparemos-nos para ouvi-la cantando o hino 171. Vamos ouvir a primeira leitura bíblica, que está em Coríntios, capítulo 13, versículos de 1 a 13. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o bronze que soa ou como o símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tenha tamanha fé a ponto de transportar montes, se não tiver amor, nada serei. E ainda que eu distribua todos os meus bens entre os pobres, e ainda que entregue o meu próprio corpo para ser queimado, se não tiver amor, nada disso me aproveitará. O amor é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba, mas havendo profecias, desaparecerão, havendo línguas, cessarão, havendo ciência, passará.
porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Quando, porém, vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Quando cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino. Porque agora vemos como em espelho, obscuramente. Então veremos face a face. Agora conheço em parte, então conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, esses três, porém, o maior destes é o amor. Palavras da salvação. Cantemos o hino 63. Vamos agora aclamar o Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, cantando Aleluia. Convido a comunidade que se coloque em pé. Ora, entre os que subiram para adorar durante a festa, havia alguns gregos. Estes, pois, se dirigiram a Filipe, que era de Betsaida, da Galiléia, e lhe rogaram: Senhor, queremos ver Jesus. Filipe foi dizê-lo a André, e André e Filipe o comunicaram a Jesus. Respondeu-lhes Jesus: É chegada a hora de ser glorificado o Filho do Homem. Em verdade vos digo, se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Mas se ele morrer, produz muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á. Mas aquele que odeia a sua vida neste mundo, preservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me serve, siga-me. E onde eu estou, ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, o Pai o honrará.
Cantemos todos juntas o hino da o hino Oase, História e Gratidão. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo estejam com todos e todas nós. Amém. O que estamos plantando para o nosso futuro? Quais as sementes que estamos semeando? Quais são os frutos que desejamos colher? Será que estamos plantando, semeando e colhendo amor? Como as nossas mãos têm servido ao projeto de Deus? Quais são os trabalhos que podemos compartilhar aqui nesse momento? Temos alguém que gostaria de compartilhar alguma coisa que está fazendo? Roseli quer? Não, a Roseli a gente sabe, né? A diaconia é bem ativa, realmente é uma mão segura para muitas pessoas que estão sendo alimentadas. Temos a escola dominical também. O presbitério é muito presente, muito maravilhoso no trabalho aqui da igreja. E nós da UASE ficamos 2 anos reclusos. Estamos voltando este ano. E estamos começando a voltar ao trabalho. Ame o Senhor, mas ame o próximo. Ame é um imperativo. E o imperativo tem a função de levar uma pessoa
a fazer algo. Isso que significa que o amor é uma exigência que somos obrigados e obrigadas a amar? Embora seja um mandamento, não se trata de um amor por obrigação. Para entender isso, é necessário considerar aquilo que antecede o mandamento. Primeiro, Deus amou e agiu em favor do seu povo. A partir do amor de Deus, surge o amor de Deus às pessoas. O amor de Deus é o fundamento, o nosso amor é o efeito. Por isso, o amor não será praticado por imposição ou medo, mas como resposta da ação de Deus. Quando reconhecemos o que Deus faz por nós, amamos a Deus. Quando amamos a Deus, amamos também as pessoas. O amor vai além do sentimento, da subjetividade ou da afetividade. Também não se limita a palavras. Falar de Deus e chamar Jesus de Senhor não significa necessariamente amar a Deus. Jesus já advertiu: nem todo que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade do meu Pai que estás nos céus. Mateus 7:21. Amar a Deus requer disposição para seguir os seus mandamentos. Não se trata apenas de conhecimento teórico, mas de vivência prática no dia a dia. Significa submeter-se à vontade de Deus e direcionar toda a vida de acordo com ela. Amar a Deus é fazer a sua vontade, é o mesmo procedimento, o mesmo ato. Muitas vezes, em nossa vida, realizamos ações sem notar. Algumas dessas atitudes podem trazer alegrias ou tristezas. Na maioria das vezes, depende de cada um de nós se tais atitudes nos trarão ou não contentamentos. Nos sentimos fracos, com dúvida diante da infelicidade da vida. Sobretudo, erramos e acertamos, ganhamos e perdemos. Somos pessoas limitadas, mas Deus nos oferece o seu amor e a sua graça. Basta depositarmos nele a nossa fé. Deus quer que sejamos instrumentos de sua paz e de seu amor em todas as nossas decisões e ações. Em Deus somos animados e amparados a cada estação do ano, a cada segundo de nossas vidas, sempre. Basta querer e desejar do fundo de nossos corações. Sabemos que o amor tem se tornado algo esquecido, teórico e fútil. Algo dito apenas da boca para fora, sem expressar ações ou gestos. Para tanto, nós cristãos devemos deixar de lado a teoria e trazermos a prática para perto, assim como o semear. Todos nós já nos deparamos com algum tipo de semente. Sabemos que existe certa sequência de acontecimentos para que a semente se torne uma planta que dê frutos. Para que a semente cresça, ela tem que morrer na terra. Mas, antes disso, tem que ter sido plantada, cuidada, regada e cultivada, bem como adubada. E isso requer cuidado, dedicação, tempo e amor. O que Deus nos pede em Cristo é: se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Mas se morrer, produz muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á. Mas aquele que odeia a sua vida neste mundo, preservá-la-á para a vida eterna.
um pedido para dedicarmos aos nossos irmãos e irmãs o amor que ele mesmo demonstrou em sua vida. Que podemos refletir sobre o que nós devemos semear, devemos cultivar, cuidar, quando poderemos colher e acolher. Mas que também saibamos contagiar com tudo o que temos de mais precioso em nós, as pessoas à nossa volta, para que assim sejamos sinais do reino de Deus. Se a semente é o amor que semeamos, as flores e os frutos são a beleza da criação. Nossas flores e frutos, ou seja, nosso amor em prática e ação, são nossos testemunhos e ações de amor, de paz e de fé em cada lugar, em cada estação, em cada tempo. Como somos motivados a agir? Quais são nossos frutos? Quais são nossas ações? Convido todos agora a pegarem aquele papelzinho que vocês ganharam na entrada. Esse papel representa as nossas mãos. São quatro dedos. Entrelacem elas. Coloquem uma assim, uma por cima, uma por baixo e vai. Vamos entrelaçando enquanto... Você quer? Conseguiu? Olha o resultado. Qual é o resultado? É o coração. É o símbolo do amor. Mas mais do que isso, mostra também esse trabalho de entrelaçar que nossas mãos também podem ser entrelaçadas. Tá? Se você ficar velhinho, não tem mais como fazer, não dá para ir... Juntem suas mãos, ore pelas pessoas com dificuldades, ore por aqueles que estão doentes. Deus ouve as nossas orações, e isso é muito importante. Então, as nossas mãos servem para muitas coisas, inclusive para o amor. Desde a antiguidade, o coração é o símbolo do amor. O cristianismo acredita também numa relação direta entre o amor e a espiritualidade. E o coração acabou virando símbolo desse sentimento. E tema da ISLB para o ano de 2022. Trouxe como reflexão a importância de falar sobre o amor gratuito de Deus concedido para todas as pessoas. Consequentemente, por causa do amor doado, somos chamados por Jesus Cristo a praticarmos este amor na promoção do bem-estar de todas as pessoas. Nossas mãos precisam atuar para que o amor sempre aconteça entrelaçado e nunca sozinho. Ao ser expresso através das mãos que se unem e ajudam os que precisam, sinalizamos que somos a comunidade unida em Cristo, que pulsa e ama o mundo criado por Deus. Por isso, como nos ensina a palavra de Deus, não amemos de palavra nem da boca para fora, mas de fato e de verdade. 1 João 3,18. Deixe o amor ser a razão maior da sua existência. Ser o modelo que você usa para avaliar e examinar cada pensamento, cada ação, cada plano, cada alvo e cada passo que você der.
O verdadeiro amor é um caminho que se faz ao caminhar. E assim, dessa maneira, teus dias serão repletos de fé, esperança e amor de Deus na sua vida, na vida de nosso próximo. Que Deus nos conduza e nos abençoe hoje e sempre. Amém. Coloquemo-nos em pé. Em resposta à palavra de Deus, lida e anunciada, confessemos juntos a nossa fé através das palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Podem sentar-se. Até aqui, Deus trouxe a nossa ISLB e os nossos grupos de OASI. E porque amou primeiro, Deus possibilita que coloquemos mãos à obra através dos dons que todos nós recebemos. Queremos, assim, através de nossas ações, ofertar como sinal de disposição, cuidado e amor. Que estes recursos possam auxiliar todas as entidades que serão beneficiadas através da OASI Nacional. A diretoria da Associação Nacional da OASI empenhou-se em elaborar critérios de distribuição da oferta da Semana Nacional da OASI, em responsabilidade, seriedade e compromisso. O critério adotado é o seguinte: 30% destinam-se para um fundo de emergência, 40% para projetos que tenham pessoa jurídica e CNPJ, e também para a OASI Nacional. Das ofertas do ano de 2021, foram beneficiadas as seguintes entidades: Associação Caminhar Juntos de Balneário Piçarras, em Santa Catarina; Associação Luterana de Diaconia, ALUDE, de Erval do Oeste, no Rio Grande do Sul; e Associação Pela Betânia, de Taquari, no Rio Grande do Sul. Que o bondoso Deus abençoe as dádivas e as pessoas boadoras. Enquanto a oferta é recolhida, cantemos o hino Amanhecer. Thank you.
Eu peço a quem pode que se coloque de pé. Queremos agora fazer o momento do Santo Sacramento. O Senhor esteja convosco. E contigo também. Elevemos o nosso coração a Deus. Ao Senhor o elevamos. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Sim, é digno, justo e de nosso dever que em todos os tempos e lugares rendamos graças a Ti, ó Deus, porque és fiel e jamais deixaste de cumprir Tuas promessas. Em Tua insondável misericórdia, deste-nos a salvação através de Jesus Cristo. Por tudo isso, nós agradecemos, louvamos e bendizemos o Teu nome cantando. Santo, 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 meu coração te adora, meu coração só sabe dizer, santo é Senhor. Na noite em que foi traído, Ele, nosso Senhor Jesus Cristo, tomou o pão, rendeu graças, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei dele todos vós. Isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto todas as vezes que o comerdes em memória de mim. A seguir, depois da ceia, tomou também o cálice, rendeu graças e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e bebei dele todos vós. Isto é o meu sangue, o cálice da nova e eterna aliança, que é derramado em favor de vós para a remissão dos pecados. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Portanto, todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos a morte do Senhor por nós, até que Ele retorne com o seu poder. Deus fiel, derrama sobre nós o Espírito Santo, o Espírito que dá vida, cria comunhão e nos torna um só corpo. Cristo, ao partilhar do pão da vida e do cálice da salvação, se tornou o Cordeiro imolado, sendo fiel até a morte, ressuscitando, subindo aos céus, sob a promessa de que virá para julgar vivos e mortos. Ele veio nos salvar. Ele é o Cordeiro de Deus. Ó Jesus Cordeiro, tiras o pecado e o mal, tem piedade. Ó Jesus Cordeiro, tiras o pecado e o mal, tem piedade. Ó Jesus Cordeiro, tiras o pecado e o mal, Tua paz concede. Amém. Guia-nos, Senhor, para a alegria da Tua mesa, para que recebamos o benefício do que Cristo fez por nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, seja a Ti, Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Podem tomar os seus lugares.
Assim nos diz as Sagradas Escrituras: eis que eu estou à porta e bato. Aquele que abrir a porta, ali entrarei, cearei com ele e ele comigo. Vinde, pois a mesa santa do sacramento do nosso Senhor está preparada. O convite quem faz não é a igreja, não são as pessoas, mas é o próprio Deus, para que nos alimentemos da comunhão com ele. Hoje nós vamos fazer a nossa Santa Ceia também aqui em círculo. Vamos pegar por bancos, né? E se houver mais espaço, aí o outro banco também pode complementar. Nós começamos daqui para cá, tá? E aí nós seguimos a sequência. A Santa Ceia, ela também será servida pelo grupo que está celebrando, o grupo das senhoras aqui da nossa comunidade. Lembro também, fiquem na liberdade de tomarem a ceia aqui no altar ou de levarem a ceia para o local onde vocês estão sentados e tomarem lá no local. Aqui estão as luvas. Assim diz o nosso Senhor Jesus Cristo: se alguém quer vir após mim, pegue a sua cruz, negue a si mesmo e venha. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor coloque a sua mão sobre vós e tenha misericórdia de vós. Que sobre vós o Senhor levante a face e conceda a paz. Abençoe-vos o Deus, o Pai Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Idem na paz de Deus.
seu corpo de Cristo, que é dado e entregue por ti. Assim diz o nosso Senhor Jesus Cristo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor coloque a sua mão sobre vós e tenha misericórdia de vós. Que o Senhor sobre vós levante a face e dê a sua paz. Abençoe-vos o Deus, o Pai Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ide na paz de Deus. Amém. Oremos. Deus bondoso, Pai de amor, o alimento da ceia nos fortalece na unidade contigo, na unidade com os nossos irmãos, na unidade com a tua criação inteira. Dá ao Pai que este santo sacramento nos fortaleça na fé e na caminhada neste projeto do teu reino. Amém. Assim como nós estamos, eu convido as senhoras para que elas venham aqui para nós fazermos o nosso momento de oração e intercessão da igreja. Querido Deus, agradecemos-te, Deus, por nos... Está desligado? Querido Deus, agradecemos-te, Deus, por nos acolher como filhos e filhas, por estar conosco em nossa vida diária, por nos carregar nos momentos difíceis. E é por essa certeza que entregamos em tuas mãos o nosso motivo de intercessão. Deus compassivo, experimentamos neste culto o amor e a proximidade de Deus. Fica conosco até o fim dos nossos dias. Renova nossa comunhão com teu Espírito, a fim de que em ti confiemos em cada instante. Nós te agradecemos pelo consolo e pela paz, e nos concede o teu amor pela comunhão do Espírito que aqui nos reúne. Senhor, tu nos dás o tempo e nossas horas estão em tuas mãos. Pedimos por tempo e disposição para usar proveitosamente o tempo que nos dás, a fim de fazermos o que precisa ser feito no teu serviço. Te pedimos também pelas pessoas que são diferentes de nós, que pensam diferente, a fim de que saibamos compreendê-las, sermos companheiras em busca de consolo. Intercedemos pelas igrejas onde as diferenças de pensamento e de interpretação trazem sofrimento, para que ocorra transformação e as pessoas aprendam a andar juntas como Cristo nos orienta. E assim, as comunidades e grupos de Oase experimentem a unidade em Cristo. Intercedemos pelas famílias para que também saibam perceber
e respeitar diferenças de pensamento, e que em todos os momentos o amor de Deus crie aconchego, refúgio, compreensão e vivência da fé por essa tua comunidade de fé e todos que dela fazem parte. Acolhe as pessoas que estão doentes, cansadas, enlutadas, para que elas encontrem conforto e calor humano. Que nós nunca esqueçamos de partilhar o pão e viver teu reino em nosso dia a dia. Na certeza de que tua vontade será feita e que tu acolhes nossas preocupações, em nome de teu Filho, Jesus Cristo, oramos e pedimos através da oração que o próprio Cristo nos ensinou a orar, dizendo: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Cantemos o hino 519. Jesus Cristo é o Rei e Senhor. Podem sentar. Nosso próximo culto será dia 25 de setembro, às 9h30, e teremos culto infantil. As nossas contribuições e doações de setembro, tendo em vista as entradas e saídas, alcançaram um total de 69% de entrada, nos faltando 31% para cumprir com as nossas obrigações, até então registradas. Ao lado, temos os gráficos de julho e agosto para comparativo. Na tela seguem os dados da nossa igreja para que sejam feitas as doações e contribuições. Elas podem ser feitas através do Pix, pelo CNPJ da igreja, ou via depósito transferência bancária para a conta da igreja no Banco Itaú. O que nos anima a ofertar é o texto de 2 Coríntios 9, 7. Que cada um dê a sua oferta conforme resolveu no seu coração, não com tristeza nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Seguem as nossas atividades da semana. O chá da primavera será quarta-feira, dia 21, às 14h30. E aí nós queremos convidar todas as senhoras da comunidade. Vai ser um chá muito bonito, vai ter muitas flores. Pedimos que as que puderem trazerem flores também, para enfeitar bem o nosso chá, fica bem bacana, tá? Ah, e vai voltar o pingo ainda. Vamos ter. Tá? E teremos o ensaio do coral às quinta-feiras, às 22h09, às 20 horas. A reunião do presbitério, sábado, dia 24/09, às 14 horas. A reunião da juventude, domingo, 25/09, às 16 horas.
E também nós pedimos flores no altar. Queremos animar os membros da comunidade a trazerem flores para o nosso altar. Favor comunicar ao presbitério a doação. Informações sobre o censo, IBGE. Aos recenseadores, a ISLB pede que se identifique como membro da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, ou IECLB. E também quero chamar a Kelsilene para dar o aviso do encontro de casais. Bom dia, só queria reforçar que nós vamos ter o nosso encontro de casais no dia 30 de setembro, é uma sexta-feira, a última sexta-feira do mês, e já gostaria de pedir que vocês reservassem o dia 29 de outubro, sábado, que nós vamos fazer um jantar especial para os casais também. Então, assim, queremos fazer uma coisa bem bonita, bem bacana, vamos já começar a divulgar o link de confirmação. Então, já reservem na agenda de vocês, casais, para essa data. O que a gente vai fazer? No dia 30 de setembro, os casais que estiverem presentes vão participar de um sorteio e um casal vai ganhar esse jantar. Então, participem no dia 30, que vocês podem ganhar o jantar no dia 29 de outubro. Tá? Então, o link para a inscrição acho que já vai ser divulgado hoje pelo Luteranos, no WhatsApp. Tá bom? Acho que é isso. Obrigada, gente. Bom dia. Quantos momentos de alegria, de festas que estão acontecendo aqui, voltando a acontecer. O bingo da UASI, então, espetacular, né? Eu imagino aqueles prêmios maravilhosos ali do bingo ali da UASI, tá? E agora também com o encontro de casais também. E daqui a pouco alguém vai começar a anunciar aí também a festa da comunidade em novembro. Grande festa vai ser essa daí, gente. Com também com rifas e tudo mais. Mas eu queria falar hoje para vocês rapidamente é do Lar Luterano Belém, a Casa de Retiros, aqui de Campinas. E nós precisamos de indicações, e se alguém puder nos encaminhar, nós estamos precisando de mão de obra, primeiramente, de um caseiro, tá? O casal que nós não temos mais no Lar Belém, nós precisamos deste casal que fique lá no Lar Belém. E precisamos de secretária e ajudantes, tanto na área externa como também na área interna, ali na limpeza, ajudar na cozinha, e na área externa também é no pátio e jardins, assim por diante, e mais o casal de caseiro. Se vocês identificarem alguém e quiserem nos encaminhar, por gentileza, liguem para o Lar Belém, para que a gente possa fazer uma agenda desse encontro e fazer uma entrevista, ou mesmo pode, se o pastor me permitir, entrar em contato com o pastor, que ele nos encaminhe isso daí. Era esse o meu pedido. Muito obrigado. Alguém mais tem algum aviso a ser lembrado neste momento? Visitas na igreja, quem está nos visitando, levanta a mão aí para nós podermos ver as visitas. Como é o nome da senhora? Elizabeth. Bem-vinda, né? Esposa do Stefano ali, né? Sim, aí, aqui no fundo. Os meninos lá, os colegas da Isadora, né? O senhor também está aqui entre nós. Sejam todos e todas bem-vindos aqui entre nós, acolhidos neste momento celebrativo. Mas, especialmente, né? Eu quero parabenizar o nosso grupo de senhoras, a UASI, que aceitou o desafio, aliás, elas têm feito isso durante os anos, né? De fazer essa celebração da primavera, da chegada da primavera, em virtude da Semana Nacional da UASI, que a ISLB, ela celebra neste tempo, né? E elas aceitaram o desafio de conduzir esta celebração, uma celebração bonita, né? E nos trouxe assim uma mensagem de fé e principalmente de amor,
voltado ao nosso Deus e também às pessoas. Agradeço a elas e vamos dar uma salva de palmas para elas, né? E por fim, eu gostaria de convidar para que todas elas venham aqui para a gente encerrar a nossa celebração, não somente as que estão conduzindo a celebração, mas também aquelas que participam do grupo de Oase, e nós queremos encerrar este momento celebrativo com a nossa Oase. Lembrando, e aqui eu reforço o convite, para que vocês participem deste grupo. Tá? A Oase é para todas as idades, todas vocês são convidadas a participarem, e também das nossas atividades de chá, todos podem participar, não somente mulheres, tá? Vocês podem vir tranquilamente participar conosco nos nossos chás, acontece sempre uma vez por mês, na terceira quarta de cada mês tem o chá da Oase, e todos vocês podem participar desse chá. Venham, senhoras, vamos nos despedir em celebração. Quem mais da Oase está por aqui? Pode vir aqui para o altar. Deixa. Cuidado aqui. Vem cá, beleza. Agora vocês estão vendo um retrato do nosso grupo de senhoras, né? Que tem mais, é isso aí. A Sandra bem lembrou que tem mais, né? E é esse grupo que nos bastidores tem feito o trabalho voltado à questão do evangelho destinado ao trabalho de grupo de senhoras. E elas, além de reunirem enquanto mulheres evangélicas, elas também têm trabalhos. Agora cessou, como a Sandra bem comentou, mas tem trabalhos também que elas ajudam entidades sociais, incluso o nosso grupo de diaconia aqui da comunidade, o grupo do culto infantil e outras entidades que não são necessariamente ligadas à nossa igreja, né? Entidades sociais que fazem trabalhos extremamente necessários de atendimento às pessoas carentes. Nós queremos então encerrar e eu passo a palavra para elas. Nos colocamos de pé, né? Que Deus te mostre o fio vermelho do caminho da vida. Que Deus te permita ser rosa com espinhos, que é bonita, mas sabe se defender. Que Deus te permita ser árvore que tira a força das raízes e que enfrenta todos os ventos. Que Deus te permita ser águia, que alça voo sobre as dificuldades do dia a dia e alcança as alturas da felicidade. Que Deus te abençoe. Confiantes de que Deus nos carrega, nos segura, nos ampara, vamos todos em paz para, com alegria, carregar, segurar, amparar, servir ao Senhor. Vamos em paz. Sirvamos a Deus com alegria e amor. O nosso hino no final, eu convido a vocês tomarem os seus lugares, é o hino de número 289 do Livro de Canto da Igreja. Senhoras também podem tomar o lugar. Mas passa por aqui, ó. Aí escorrega.